valorizada, beleza? Hoje a gente vai jogar aqui o Next Day Survival. É um jogo, já falou o nome, né? Survival, sobrevivência. E é um joguinho novo, cara. Eu entrei em contato com o produtor e aí eles me enviaram aqui, cara. Então vou fazer um videozinho mostrando o jogo pra vocês. Aqui em servidores, ó, dá pra você ver que tem um servidor padrão e o PVE, né? Que é só pra você fazer loot. Nesse aqui você pode matar os caras. Então eu vou entrar nesse aqui mesmo, vamos ver. Aí, eu vou entrar nesse servidor. Aí quando carregar aqui eu volto aqui com o vídeo. Acabou de carregar aqui. Dá pra ver que no canto superior direito ali, ó, mostra o servidor que eu estou, né? O meu FPS no momento. E o meu ping. Como servidor o jogo lançou agora, não tem servidor na América do Sul. Mas nesse tipo de jogo assim, não, o ping não influencia muito, muito não. Dá pra você jogar em servidores abaixo de 200 de ping. Aí dá pra jogar de boa. Bom, a primeira coisa que dá pra fazer aqui, cara, tem umas quests de início, ó. Falar com esse cara aqui, ó. Vamos falar com ele, ó. Ah, taranã, taranã, foda-se. Eu não falo inglês, então. Aqui a gente pode apertar J. Cadê? Aqui tem a missão, ó. Campfire, tá. Cadê Campfire? Aqui, ele tá mandando pegar alguma coisa aqui, ó. Não sei o que seria isso aqui. É fruta? É algodão? Sei lá que porra é. Repete de câmara. Que você não dá ele? Hey, get the fuck out of here. Oh my god. I'm sorry, man. What the fuck did you say? What the fuck, man, what the fuck, man. O cara faz uma árvore ali, velho. Oh my god, off, oh my god. Oh, man. Essa deu uma travada. Aqui se chegar perto, o cara bota a mão pra poder se livrar do free. Pegue. Oh, thanks, man, thanks. I like the arma. Hello, friends. Caraca, o cara dropou uma arma aqui, velho. O trouxa ia pegar um pouquinho na frente. Hello. Ah, thanks, man. I like. Nothing, I just don't want it anymore. I like weapon. I guess I'll take it. Vou falar com esse velho aqui de novo. Aí, a gente ganha uma moeda ali também, ó. É, o bom desse jogo aqui é que ele tem VoIP também, cara. Caralho, o cara me deu uma runa aqui, velho. Só não tem bala ainda, velho, mas. Já tá de boa, fi. Já tem arma. Tá, agora ele tá mandando a gente ir pra aquele canto ali. Cadê o cara aqui? Esse cara tá achando que eu sou doido ali. Alright, I'll work with him now. I'm just waiting for a friend just to help me get into the game and that. Hello, my friend. I appreciate it. Hello, my friend. Friend, hello. Hey, man. Hello? What's up? I like this. Like my booty? Nice roupa, foda. Deixa eu ir lá, velho. Ver o que tem que fazer nessa missão aqui. Eu sei lá, tem que fazer alguma coisa com essa. Ah, não. Deixa eu ver aqui. Eu ganhei a faca? Não. Eu tenho que pegar alguma coisa aqui. É um material pra poder fazer a faca. Ou é a faca? Ah, aqui, ó. Ele me mostrou onde estava a faca. A faquinha na mão. Pá. Esse jogo não tem primeira pessoa. Ainda. O admin falou que vai colocar a primeira pessoa. Deixa eu botar a mão aqui. Que carinha tá. Tá com frio, cara. Thanks, dude. It's cold, man. It's cold. Cold, cold. Maybe. Do you want a bag? No. Tá. Agora sim. Agora a gente vai pegar outra quest aqui, ó. Beleza, tem que pegar esses dois itens pra poder ganhar este. Vamos ver onde está. Caralho, o carinha sentado aqui, velho. Esse cara fica meditando no jogo.
Eu vi o que tem que fazer aqui. Não é aqui. É aqui dentro do quarto. A gente tem que pegar. Pegar a bandagem, bandage. A gente pegou a bandage aqui, né? Acho que é bandage essa porra. E uma outra barrinha ali, cara. Agora tem que levar lá pro. Pro médico lá. Pô, aquele médico lá é mó. Mó afogado, cara. Por que ele não veio aqui pegar esse filho da puta? Hey, where do you guys get clothes? Tá andando. Nossa, tem brasileiro que joga esse jogo aqui, pô. Deixa aí nos comentários aí. A gente pode tentar fazer uma live desse jogo. Ia ficar massa livezinha desse jogo aqui, cara. Beleza, deixa eu ver se eu ganhei. Aí ele me deu um medkit, né? First kit, né? Se tiver machucado, vai uso. Tá, agora vamos falar com este cara aqui. É o Kostian. Olha só, rapaz, ele vai me dar esse monte de item. O que eu vou ter que fazer? Ah, deixa eu dar uma olhada. Aqui, a gente vai ter que matar um lobo agora. Matar um lobo na faca. Acho que é por isso que a gente vai ter que. A gente tem um medkit. O medkit deve ser pra se curar, porque o lobo vai meter as dentadas, né? Eita porra! Ó, o cara tá com frio, viu? It's so cold. O foda é que aqui, cara, aqui os pessoal pode te matar, velho. Eu não sei se ali a gente sai de safe. É, a gente vai sair da safe, ó. Esses filhos da putinha, eles podem tentar te matar. Pera, deixa eu ver se eu consigo dar um tiro nessa arma. Ó, oh, cara, tem bala essa porra. Ah, o lobo lá, vê se consigo. Toma, filha da puta. Nem precisou de usar a faca. Agora vamos tirar aqui, né? Tirar um pouquinho de carne do lobo. Porque meu carinha ali já tá ficando com frio. Vai rápido, porra. O cara tá tossindo igual um louco. Tem que fazer uma missão também de pegar a roupa, cara. Eu tô ficando com frio muito rápido. Deixa eu ver se ele pegou alguma coisa. Ele já pegou um pedação de bicho ali. Tô com a arminha, tem 4 balas nela ainda. Tá. Vou voltar correndo porque o cara tá mal aqui já, velho. Corre, corre, corre. Aí, tá chegando aqui agora. Vamos falar com o cara. Aí, eles nos deu. Cara, antes de. Do you mind doing us a favor? Oh, man. Oh. Do you mind if my friend kills you? Do you mind if my friend kills you over here so you can join the looter faction? Just store your stuff. Let my friend kill you. Is that right? I don't understand, man. I don't speak English. I'm sorry. Never mind. Aqui eu vou. There's not nothing good to kill around here. Hey, Fallen King, you got a minute? For what? Please. Say the chat, please. Give me money, I'll do it. Mandando os inglês tudo errado aí pros caras. Deixa eu comer aqui, velho, antes que essa porra morre. Ai, porra, come aí. Tá, deixa eu cozinhar a última carne aqui. Porque esses materiais aqui que o cara deu, a gente vai poder criar uma arma, cara. Com este item, este e este. Isso aqui são as balas. Será que consigo usar essas balas aqui também na minha arma? Acho que não, né? É 12 mm, isso aqui é 9. Que merda. Ó. Não dá pra carregar. Caralho, velho. Esse cara tá morrendo, essa porra. Fica aí. Tá, aqui aí tem o menu de craft, ó. É só pegar e arrastar pra cá. Essa bandagem, saca? Porra, aquela ali tá crap. E mais o que? Ué. Ah, cara, eu acho que eu vou ter que. Vou ter que pegar mais um item ainda. Calma aí.
Deixa eu ver aqui. Ele mandou ir pra algum lugar? Ah, lá, ó. Vou ter que ir lá pegar um item. Caralho! Só vi. Só que vi essa assombração aqui passando. Nossa, o cara tá mal, velho. Será que ele tá. Eu não sei que símbolo é aquele ali embaixo, cara. Deixa eu ver. Como assim, velho? O cara tá tendo hipotermia lá, velho. Calma aí. Deixa eu pegar essa porra aqui e ficar lá no fogo. Caralho, o cara tá em hipotermia, velho. Porra, isso aqui cheio de BR ia ficar massa, cara. Pessoal, e se animar? Pega o jogo aí, deixa nos comentários aí. A gente faz uma live. Deixa esse cara um pouquinho aí. Deixa eu ver aqui. Deixa baixar esse negócio aqui. Será que sentar? Vou sentar aqui. Ah, tá baixando lá. Tá, vamos fazer aqui o craft. Tem que usar o metal. Tem que usar isso aqui. Isso aqui. Isso aqui. Aí, ó. Agora a gente vai fazer um rifle, cara. Coletar o rifle. Aí tá fazendo. Caralho, metal. O cara tá sem isso. O cara tava morrendo congelado ali, velho. Aí, rapaz. Agora sim, ó. Tá aqui o rifle. Vamos carregar ele. Só cabe uma bala, cara, cada rifle. Olha o cara aqui que eu vou ter que falar com ele. Mas eu tenho que esperar baixar isso aqui, cara. Eu não sei o que eu posso fazer pra baixar rápido. Será que no outro ali baixa mais rápido? Deixa eu levantar. Aqui. Tira a mão. Aí. Deixa eu pegar a missão com esse cara aqui. Deixa eu ver. Ah, olha aqui, ó. Eu vou ter que pegar esses três itens e eu vou ganhar uma roupa. Vamos aceitar, cara, que esse cara tá morrendo de frio, velho. Onde eu vou ter que pegar isso? Puta que pariu, lá embaixo, velho. Bom, eu vou ficar com esse vídeo por aqui. Nesse domingo eu postei dois vídeos, né? Que o primeiro foi o de GTA San Andreas. E esse aqui é um pouco mais tarde. Mas... deixa nos comentários aí se quer mais vídeos esse aqui, se quer uma live desse jogo. Se também quer live do GTA San Andreas também, é uma boa também. Beleza? Então, até o próximo vídeo, valeu e falou!